Chapter 7. E hoje a gente está em Apocalipse capítulo 7. So let's open up our Bibles to Revelation 7. Então vamos abrir as nossas Bíblias em Apocalipse 7. And I'm going to have Elisa read the chapter. E eu vou pedir para Elisa ler o capítulo. And then we're going to pray. E a gente vai orar. And then we're going to study the word of God. E a gente vai estudar a palavra de Deus. Revelation chapter 7. Apocalipse capítulo 7. Oh, I'm sorry. One more thing. I know this is being recorded. One more thing. Mais uma coisinha só, então. We have a retreat that's coming. A gente tem um retiro de Páscoa aqui. And Elisa needs to give that information. E a Elisa tem que falar para vocês. So então, you can keep recording. A gente vai ter o retiro de Páscoa na Páscoa. E vai ser na Chácara Tempero da Terra, em Piraquara. E hoje, se você quer ir, você tem que colocar o seu nome na lista hoje. Daí, na semana que vem, tem que pagar R$20 para a gente garantir a inscrição. E depois a gente vai dividir em duas parcelas, uma em março de R$40 e outra em abril de R$40. Então, o total é R$100. Os R$20 que a gente der agora para garantir a inscrição, se você não for depois, esse a gente não pode devolver. Então, mas quem quiser ir tem que colocar o nome hoje para a gente já garantir com o lugar lá. E daí, semana que vem, traz para garantir os R$20. And I hope that all of you guys consider going. E eu espero que todos vocês estejam considerando ir. You know, we didn't get to do a carnival retreat, but just to be able to do an Easter retreat, that's going to be awesome. A gente não pode fazer um retiro de carnaval, mas poder fazer um retiro de Páscoa vai ser muito muito on legal. On Friday night, we're going to worship and remember the crucifixion of Christ. Na sexta noite a gente vai adorar e vai lembrar da crucificação de Cristo. We'll have communion together. A gente vai tomar ceia juntos. And then on Sunday morning, we're going to wake up early and celebrate the resurrection of Jesus. E daí no domingo de manhã a gente vai acordar cedo e vai celebrar a ressurreição de Jesus. And then it's close enough that after the retreat we go home and then we'll be back here Sunday night to celebrate some more. E ainda assim vai dar tempo de depois do retiro, quando a gente voltar para casa, você vir pro culto aqui de noite. So sign up. Então se inscreva. Revelation 7. Então Apocalipse 7. And Elisa's going to read the chapter, follow along and then we'll pray. A Elisa vai ler o capítulo, você segue com ela e daí a gente vai orar. Depois disso, vi quatro anjos em pé nos quatro cantos da terra, retendo os quatro ventos, para impedir que qualquer vento soprasse na terra, no mar ou em qualquer árvore. Então vi outro anjo subindo do oriente, tendo o selo do Deus vivo. Ele bradou em alta voz aos quatro anjos a quem havia sido dado poder para danificar a terra e o mar. Não danifiquem nem a terra, nem o mar, nem as árvores, até que selemos as testas dos servos do nosso Deus. Então ouvi o número dos que foram selados, 144 mil, de todas as tribos de Israel. Da tribo de Judá foram selados 12 mil, da tribo de Ruben, 12 mil, da tribo de Gade, 12 mil, da tribo de Asser, 12 mil, da tribo de Naftali, 12 mil, da tribo de Manassés, 12 mil, da tribo de Simeão, 12 mil, da tribo de Levi, 12 mil, da tribo de Issacar, 12 mil, da tribo de Zebulon, 12 mil, da tribo de José, 12 mil, da tribo de Benjamim, 12 mil. Depois disso, olhei, e diante de mim estava uma grande multidão que ninguém podia contar, de todas as nações, tribos, povos e línguas, em pé, diante do trono e do Cordeiro, com vestes brancas e segurando palmas, e clamavam em alta voz: a salvação pertence ao nosso Deus, que se assenta no trono, e ao Cordeiro. Todos os anjos estavam em pé ao redor do trono, dos anciãos e dos quatro seres viventes. Eles se prostraram com o rosto em terra diante do trono e adoraram a Deus, dizendo: Amém. Louvor e glória, sabedoria, ação de graças, honra, poder e força sejam ao nosso Deus para todo o sempre. Amém. Então um dos anciãos me perguntou: quem são estes que estão vestidos de branco e de onde vieram? Respondi: Senhor, tu o sabes. E ele disse: esses são os que vieram da grande tribulação e lavaram as suas vestes e as alvejaram no sangue do Cordeiro. Por isso, eles estão diante do trono de Deus e o servem dia e noite em seu santuário. E aquele que está assentado no trono estenderá sobre eles o seu tabernáculo. Nunca mais terão fome, nunca mais terão sede. Não os afligirá o sol, nem qualquer calor abrasador, pois o Cordeiro que está no centro do trono será o seu pastor. Ele os guiará às fontes de água viva, e Deus enxugará dos seus olhos toda lágrima. Let's pray. Vamos orar. Father, we thank you for the book of Revelation. Pai, nós te agradecemos pelo livro de Apocalipse. And Lord, we know that the things that
are recorded here in Revelation 7 are important for us. Senhor, nós sabemos que as coisas que estão registradas aqui em Apocalipse 7 são importantes para nós. So I pray that we would be attentive. Então eu oro para que nós sejamos atentos. And I pray that we would learn what we need to learn. E oro para que aprendamos o que devemos aprender. And I pray that you would give us the grace to obey your word. E eu oro para que o Senhor nos dê a graça de obedecer a sua palavra. In Jesus name. Em nome de Jesus. Amen. Amém. In Revelation chapter 6, em Apocalipse capítulo 6, we spent time looking at the first six of the seven seal judgments. A gente gastou um tempo olhando para os seis dos sete selos de julgamento. We mentioned last week that beginning in Revelation chapter 6, the theme all the way to chapter 19 is the tribulation period. E a gente mencionou na semana passada que ao começarmos no capítulo 6 até o capítulo 19, o tema é o período da tribulação. God judging the world in righteousness. Deus julgando o mundo em justiça. Now, after the opening of the sixth seal, após o rompimento dos seis selos, we're now waiting the opening of the seventh seal. Nós estamos agora esperando o rompimento do sétimo selo. And this seventh seal is going to introduce the seven trumpet judgments. E esse sétimo selo irá introduzir o julgamento das sete trombetas. And we're going to see the opening of this seal in Revelation chapter 8. Nós vamos ver o rompimento desse selo em Apocalipse capítulo 8. But before we get there, God wants to show us a very important reality that's going to take place during the tribulation. Mas antes da gente chegar lá, Deus quer mostrar pra gente uma realidade muito importante que vai acontecer na tribulação. And that is that even though God is going to be judging the wicked on earth, he's also going to be saving sinners at the same time. E essa realidade é de que apesar de Deus estar julgando os perversos, os pecadores perversos na terra, ele também estará salvando. And that's what Revelation 7 is all about. Isso é o assunto de Apocalipse 7. That even though we hear the sounds of judgment, que apesar de nós ouvirmos os sons do julgamento, we can also hear the gospel being preached. A gente também vai poder ouvir o evangelho sendo pregado. In Matthew chapter 24 verse 14. Em Mateus 24 verso 14. Matthew 24 verse 14. Mateus 24 14. Jesus said, "And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come." Matthew 24:14. Então Jesus disse nesse verso: "E este evangelho do reino será pregado em todo o mundo como testemunho a todas as nações, e então virá o fim." When you read those words of Jesus in their proper context, quando você lê essas palavras de Jesus no contexto apropriado, he's talking about the proclamation of the gospel that's going to take place during this period of judgment on the earth. Ele está falando da proclamação do evangelho que ocorrerá durante esse período de julgamento da terra. And God is going to do this in a variety of ways. E Deus fará isso de maneiras variadas. He's going to raise up two Jewish prophets to preach the gospel during this time. Ele irá levantar dois profetas judeus para pregar o evangelho durante esse tempo. I believe these two guys are the literal Moses and Elijah. E eu creio que esses dois caras são literalmente Moisés e Elias. And when we get to Revelation 11, we're going to talk about these guys. E quando a gente chegar em Apocalipse 11, a gente vai falar sobre eles. We also learn that God's going to use these 144,000 Jews to preach the gospel to the world. A gente também aprendeu que Deus vai usar esses 144 judeus para pregar o evangelho para o mundo. He's also going to use an angel to preach the gospel. Ele também vai usar um anjo para pregar o evangelho. And there will be multitudes of people hearing the gospel and being converted to Christ. E haverá multidões de pessoas ouvindo o evangelho e sendo convertidas a Cristo. This will be the greatest evangelistic harvest in the history of evangelism. Essa será a maior colheita evangelística na história do evangelismo. Millions of people will be converted to Christ in this period of God's judgment on earth. Milhões de pessoas serão convertidas a Cristo nesse período de julgamento de Deus na Terra. And here in Revelation 7 we see the people that are going to be saved during the tribulation. E aqui em Apocalipse 7 a gente vê as pessoas que serão salvas durante a tribulação. And we learn that God is going to save
save both Jews and Gentiles. E a gente aprende que Deus vai salvar judeus e gentios. So in verses 1 through 8, we begin with God's focus on the Jewish people. Então, nos versos 1 a 8, a gente começa com o foco de Deus no povo judeu. Let's start in verse 1. Vamos começar com o verso 1. Depois disso, vi quatro anjos em pé nos quatro cantos da terra, retendo os quatro ventos, para impedir que qualquer vento soprasse na terra, no mar ou em qualquer árvore. Now, here we're introduced to four angels, então aqui a gente é apresentado a quatro anjos. And they are positioned on the four points of the earth. E eles estão posicionados nos quatro pontos da terra. The four points represents north, south, east and west. Esses quatro pontos representam norte, sul, leste e oeste. And this teaches us that this tribulation that we're learning about in Revelation, it's going to be a worldwide event. E isso nos ensina que essa tribulação sobre a qual a gente está aprendendo em Apocalipse vai ser um evento mundial. And here we learn that these four angels, that they keep back the winds of the earth from blowing. E aqui a gente aprende que esses quatro anjos estão impedindo que esses ventos soprem. So this means that this is a period of no wind. Isso quer dizer então que esse vai ser um período sem vento algum. Now, what John is writing about here in Revelation can mean one of two things. Então, o que João está falando aqui em Apocalipse pode significar uma de duas coisas. Or it can mean both. Ou pode significar ambas. Number one, it could be a reference to a specific judgment. Número um, pode ser uma referência a um julgamento específico. Now, last week we've seen a series of judgments that God is going to unleash on the planet. Na semana passada a gente viu uma série de julgamentos que Deus irá liberar sobre o planeta. But you gotta try to think of this one. Mas você tem que pensar nesse aqui. Imagine a period in the world where there is absolutely no wind. Imagine um período no mundo onde há absolutamente nada de vento. I mean, this means that if you turn on your fan, you're not going to get a breeze. Isso quer dizer que se você ligar o seu ventilador, não vai ter nada. There will be no wind. Não vai ter vento nenhum. And try to think about what kind of serious problems that's going to cause for the earth and the seas and the trees. E tente pensar os tipos de problemas sérios que isso pode causar para a terra e para os mares. For example, por exemplo, if there is no wind, se não há vento algum, then the earth's natural water cycle can't work. Então o ciclo natural de água da terra não pode funcionar. And you know what the results are going to be? E sabe quais são os resultados? Quais seriam? It's going to be severe worldwide drought and famine. Haverá seca severa e fome severa pelo mundo todo. Also try to imagine a world without wind when fires are all over the world. E também tente imaginar um mundo sem vento quando existem incêndios pelo mundo todo. Think about how people are going to be suffering because they're having to be forced to inhale smoke into their lungs. Pense como as pessoas estarão sofrendo porque elas serão forçadas a inalar fumaça. We need wind to blow away pollution. Nós precisamos do vento para empurrar, para expandir, dissipar a poluição. And so here in the first verse, when we read that these angels stop the winds from blowing, it could be a reference to a specific judgment. Então aqui nesse primeiro verso, quando a gente lê que houve anjos que estavam impedindo que esses ventos soprassem, pode ser um tipo específico de julgamento. Or these words can be referring to God's complete judgments in general. Ou essas palavras podem estar se referindo aos julgamentos completos de Deus em geral. In Jeremiah 49, em Jeremias 49, the Bible speaks of the four winds as a reference to God's judgments. A Bíblia fala dos quatro ventos como uma referência aos julgamentos de Deus. So, in other words, what we can be reading here is the calm, the stillness before the storm. Então, em outras palavras, o que a gente pode estar lendo aqui é aquela calmaria antes da tempestade. You guys know what I'm talking about, right? Sabe do que eu tô falando, né? You know, it's a hot summer day. É aquele dia bem quente de verão. And all of a sudden there's just this strange quiet feeling. E daí de repente, do nada, vem aquele sentimento estranho de quietude. You really can't explain it with words, but you know something big is about to happen. Você não consegue explicar com palavras, mas você sabe que alguma coisa grande vai acontecer. There's something about the sky.
Tem alguma coisa no céu. And especially, you know, when the streets are completely empty. E especialmente, sabe, quando as ruas estão completamente vazias. And then all of a sudden you hear the thunder and then you see the lightning. E daí repentinamente você escuta o trovão e você vê o relâmpago. And then the waters just begin to pour out of the sky. E daí um monte de água começa a cair do céu. It could be that kind of feeling. Então pode ser esse tipo de sentimento. The calm before the storm. A calmaria antes da tempestade. And during this time we see what God does in verses 2 and 3. E daí durante esse tempo a gente vê o que Deus faz nos versos 2 e 3. Então vi outro anjo subindo do oriente, tendo o selo do Deus vivo. Ele bradou em alta voz aos quatro anjos a quem havia sido dado poder para danificar a terra e o mar. Não danifiquem nem a terra, nem o mar, nem as árvores, até que selemos as testas dos servos do nosso Deus. It's important that you understand that the time of tribulation is going to be a period of great harm. E é importante que você entenda que o período da tribulação vai ser um momento de grande dano. So the judgment winds have been blowing, but now it's still. Então os ventos de julgamento estavam soprando e agora estão parados. And God is going to seal his Jewish servants. E Deus irá selar os seus servos judeus. Look at verse 4. Veja o verso 4. Então ouvi o número dos que foram selados, 144 mil, de todas as tribos de Israel. So this seal that these Jewish people are going to be sealed with. Então esses selos com os quais esse povo judeu será selado. It is specifically called the seal of the living God. É chamado especificamente de o selo do Deus vivo. This means possession. Isso significa possessão. Protection. Proteção. Preservation. Preservação. God is going to possess and preserve this group of people. Deus irá possuir e preservar esse grupo de pessoas. And in his sovereignty, God has selected 144,000 Jews. E na sua soberania, Deus selecionou 144 mil judeus. Now remember I said last week. E lembra o que eu falei na semana passada? Today in Israel, less than 10% even believe in the existence of God. Que nos dias de hoje em Israel, menos de 10% das pessoas creem na existência de Deus. With that knowledge, this is exciting. Então, com esse conhecimento, ver isso aqui é empolgante. That there's a time that God is going to reinitiate his work of salvation among the Jewish people. Que haverá um tempo em que Deus irá reiniciar a sua obra de salvação entre o povo judeu. And Jews are going to be converted to Christ. E os judeus serão convertidos a Cristo. And here we see 144,000 specific Jews that convert to Christ. E aqui nós vemos 144,000 judeus específicos convertidos a Cristo. But who are these guys? Mas quem são esses caras? Let me answer that question by first answering the question who these people are not. Deixa eu responder essa pergunta primeiro respondendo quem eles não são. Number one, they are not the Jehovah's Witnesses. Número um, eles não são os testemunhos de Jeová. The Jehovah's Witnesses claim to be the 144,000. Os testemunhos de Jeová se declaram ser esses 144,000. And they teach that only the first 144,000 Jehovah's Witnesses get to go to heaven. E eles ensinam que apenas os primeiros 144,000 testemunhos de Jeová é que irão para o céu. Well, that's bad news for you. Então isso é notícia ruim para eles. That né? means that if you become a Jehovah's Witness, you can't go to heaven. Isso quer dizer que se você virar um testemunho de Jeová agora, você não vai para o céu. Because there's already been 144,000. Porque já tem 144,000. So they say, oh, you get to stay on earth. Então você vai ficar na terra. Nice. Legal. All right. So this is not a reference to the Jehovah's Witnesses. Então isso não é uma referência aos testemunhos de Jeová. This is not a reference to the Seventh-day Adventists. Essa não é uma referência aos adventistas do sétimo dia. They claim to be the 144,000. Eles se declaram ser os 144,000. And it's also important to understand that these 144,000 are not the church. E também é importante entender que esses 144,000 não são a igreja. In fact, we learn in the very next verse who these 144,000 are. E na verdade a gente aprende já no próximo verso quem são esses 144,000. They're Jews. Eles são os judeus. In fact, they're referred to as the children of Israel. E na verdade eles são mencionados como sendo os filhos de Israel. And in verses 5 through 8. E nos versos 5 a 8. I already had Elisa read it one time. I won't have her read it again. A Elisa já leu uma vez, eu vou falar para ela ler de novo. But we
see a listing of the 144,000. Mas a gente vê uma lista dos 144,000. There's no room for confusion. Não tem espaço para se confundir. These people are Jews. Esse povo, essas pessoas são judeus. Not Gentiles. Não gentios. They're Jews. São judeus. From Israel. De Israel. From specific tribes. De tribos específicas. Now, that brings me up to a very important point. Então isso me traz a um ponto muito importante. Number one. Número 1. It is important for us to always remember that God is not finished with the nation of Israel. É importante que a gente sempre se lembre que Deus não terminou de lidar com a nação de Israel. I talked a little bit about this last week. Eu falei um pouquinho sobre isso na semana passada. But there are churches today that teach that God is finished with the nation of Israel and now the church is the new Israel. Mas existem igrejas hoje em dia que ensinam que Deus já não tem mais nada para fazer com a nação de Israel e que a igreja atual é a nova Israel. That's not true. Isso não é verdade. There is the nation of Israel. Existe a nação de Israel. And there is the church. E existe a igreja. These are two different entities. E isso são entidades diferentes. Duas right entidades. Now, in the period of grace, God is building his church. Então agora nesse período de graça Deus está construindo a sua igreja. But after the church is raptured to heaven, mas depois que a igreja for arrebatada para os céus, then God's primary focus will be on the nation of Israel. O foco primário de Deus será a nação de Israel. And the result of this is going to be the conversion of a nation. E o resultado disso será a conversão de uma nação. And if you want support for what I'm saying, e se você quer ter suporte para isso que eu estou falando, look at Romans 11 verses 1 and 2. Olhe para Romanos 11 versos 1 e 2. In Romans 11, 1 and 2, Paul says, look at God is not done with the nation of Israel. Em Romanos 11 versos 1 e 2, Paulo diz, gente, Deus não terminou de lidar com a nação de Israel. And here are three reasons why we are convinced of this. E aqui nós temos três razões de por que nós somos convencidos disso. Number one. Número 1. According to Deuteronomy chapter 7. De acordo com Deuteronômio capítulo 7. Verses 7 and 8. Versos 7 e 8. Deuteronomy 7 verses 7 and 8. Deuteronômio 7 versos 7 e 8. We learn that God chose Israel on the basis of grace, not works. A gente aprende que Deus escolheu Israel com base na graça e não nas obras. That means that there was nothing that Israel did to earn God's favor. Isso quer dizer que não houve nada que Israel fez para merecer o favor de Deus. On the basis of grace, God just chose them. Com base na graça, Deus simplesmente os escolheu. And we learn in Romans chapter 11 that God does not change his decisions. E a gente aprende em Romanos capítulo 11 que Deus não muda suas decisões. Number 2. Número 2. Why do we believe that God's not done with Israel? Por que nós cremos que Deus ainda tem coisas para lidar com Israel? Because in Jeremiah chapter 31. Porque em Jeremias capítulo 31. Jeremiah 31 verse 3. Jeremias 31 verso 3. Jeremiah 31 3. Jeremias 31 3. And Jeremiah 31 verses 35 through 37. E Jeremias 31 do verso 35 até o 37. We learn that God made an everlasting covenant with the nation of Israel. Nós aprendemos que Deus fez uma aliança eterna com a nação de Israel. That God would save them. Que Deus iria salvá-los. And give them property on earth. E dar-lhes propriedades na terra. Well, if God is done with Israel, then the covenant's not everlasting. Então, se Deus já não tem mais nada para fazer com Israel, essa aliança não é eterna. And the covenant, if it's not everlasting, then God's a liar. E se a aliança não é eterna, Deus é um mentiroso. But God's not a liar. Mas Deus não é um mentiroso. And this covenant that he made with Israel, it is still established in his economy. E essa aliança que ele fez com Israel ainda está estabelecida na sua economia. And he's going to fulfill it. E ele irá cumprir. And number three. Número 3. Here's the third reason why we believe that God's not done with Israel. A terceira razão porque nós cremos que Deus ainda tem coisas para resolver com Israel. Because God promised not only to save Israel. Porque Deus prometeu não apenas salvar Israel, but to also establish Israel as a part of his kingdom on earth. Mas também estabelecer Israel como parte do seu reino na terra. Guys, Israel is going to be converted. Gente, Israel será convertida. Israel
All of Israel in the end will be converted to Christ. Toda Israel no fim será convertida a Cristo. But before that happens, Israel has to go through the period of tribulation. Mas antes que isso aconteça, Israel tem que passar pelo período da tribulação. And during this time they're going to be purified. E durante esse tempo haverá purificação. And then Jesus is going to come back with his church. E Jesus irá voltar com a sua igreja. And Israel's going to see Jesus and they're going to see the wounds in his hands. E Israel verá Jesus e verá as marcas nas suas mãos. And they're going to ask him, "Where did you get those wounds?" E eles vão perguntar aonde você conseguiu esses ferimentos. And Jesus is going to say to them, "In the house of my friends." E Jesus dirá para eles, na casa dos meus amigos. And the prophet Zechariah says, "Then they're going to weep for him." E o profeta Zacarias diz, então eles chorarão por ele. Then they're going to be converted to Christ. E então eles serão convertidos a Cristo. And God's going to fulfill his promise. All of Israel will be converted to Jesus. Deus cumprirá sua promessa e toda Israel será convertida a Jesus. That's why it is important for us. E é por isso que é importante para nós. To understand the difference between the church and the nation of Israel. Entendermos a diferença entre a igreja e a nação de Israel. And if you understand that this is going to deeply influence the way you understand what's happening in the Middle East right now. E se você entende isso, isso vai influenciar profundamente o seu entendimento do que está acontecendo no Oriente Médio agora. It's amazing when you watch CNN. E é incrível quando você assiste a CNN. It's amazing when you watch Global News. Ou quando você assiste Global News. And they're talking about how stupid Israel is for defending their rights to stay in the land. E eles estão falando sobre como Israel é incrivelmente estúpida por defender os seus direitos sobre a terra. And everyone is saying, "Hey, get rid of the Jews and let's just give the land to the Palestinians." E todo mundo está falando, "Ah, vamos se livrar dos judeus e entregar a terra para os palestinos." You know why the Jews are fighting for their land? Sabe por que os judeus estão lutando pela sua terra? Because it's not theirs to give away. Porque não é deles para que eles possam dar para alguém. It's God's. É de Deus. And God said, "This is my land and I'm giving it to the Jews." E Deus disse, essa é a minha terra e eu estou entregando para os judeus. Try to imagine if you're on vacation. Tente imaginar se você está em férias. And you have some friends staying at your house to make sure that, you know, the house is being taken care of. E daí alguns amigos seus vão ficar na sua casa para garantir que a casa está bem cuidada. And some total strangers come and say, "Give us the house." E daí de repente um monte de estranhos vem e fala, "Me dá essa casa." You're gonna say, "I can't give you the house. It's not mine to give." E daí você fala, "Oh, eu não posso te entregar essa casa porque não é minha." It belongs to people that are on vacation. Pertence às pessoas que estão viajando de férias. Oh, well, who cares about them? Just give us the house. Ah, quem se importa com eles? Eu quero a casa. I can't. Eu não posso fazer isso. That is what's happening in Israel right now. E é isso que está acontecendo em Israel agora. How can the Jews give up something that's not theirs? Como que os judeus podem abrir mão de algo que não é deles? It belongs to God. Isso pertence a Deus. And God said, "I'm giving it to the Jews." E Deus disse, eu estou dando para os judeus. But until you understand this everlasting covenant, you're not going to understand what's happening in the Middle East. Mas até que você entenda essa aliança eterna, você não vai entender o que está acontecendo no Oriente Médio. Now, guys, I don't agree with every political policy that the nation of Israel makes. Gente, eu não concordo com todas as políticas, o comportamento político que a nação de Israel tem. But I'll tell you what, my heart is for Israel. Mas eu te digo que o meu coração está em Israel. And I'll tell you, here is one command in the Bible that I think that most Christians fail to obey. E eu digo para vocês, existe um mandamento na Bíblia que a maioria dos cristãos falham em obedecer. You know what that command is? Sabe qual é esse mandamento? The command says, "Pray for the peace of Jerusalem." O mandamento diz, "Ore pela paz em Jerusalém." Let me ask you, when was the last time you did that? Deixa eu te perguntar, quando foi a última vez que você fez isso? And James tells us, if you don't do what's right, then you're sinning. E Tiago nos diz, se você não faz o que é correto, então você está pecando. Gosh, when was the last time you're watching the news and you just thought, you know what, I just gotta pray for Jerusalem right quando now? Quando foi a última vez que você estava assistindo o noticiário e você pensou, sabe de uma coisa, eu preciso orar por Jerusalém agora? Guys, God is not done with Israel. Gente, Deus não terminou de lidar com a nação de Israel. And here in Revelation 7 we see that God still has a plan for the Jews. E aqui em Apocalipse 7 a gente vê que Deus ainda tem um plano para os judeus. And so in verses 5 through 8 we have a listing of the Jews that are going to be sealed. Então dos versos 5 a 8 a gente tem uma lista dos judeus que serão selados. Now there's a couple things that we find interesting in this list. E existe algumas coisas que a gente acha interessante nessa lista. Number 1 Número 1,
We see that there are no lost tribes of Israel. A gente vê que não existe nenhuma tribo perdida de Israel. I don't know why, but cults love to talk about the lost tribes of Israel. Eu não sei por quê, mas as seitas adoram falar das tribos perdidas de Israel. You know, they talk about how in the Old Testament. Eles falam sobre como no Antigo Testamento. That there were 10 northern tribes. Que havia 10 tribos no norte. That because of their disobedience to God, God sent the Assyrians to take them into captivity. E por causa da desobediência deles, Deus enviou os assírios para mantê-los cativos. And in this captivity, they were just scattered all over the world. E daí nesse cativeiro eles acabaram se espalhando por todo o mundo. And Jews have lost their identity. E os judeus perderam a sua identidade. And so they say, well, no one knows which tribe they're from. Então eles dizem, ah, ninguém sabe de qual tribo eles são. And cults, they love that. E as seitas amam isso. Because these cults will begin to say, well, you see, I'm one of the lost tribes. Que daí essas seitas começam a dizer, sabe, nós somos uma das tribos perdidas. So if you join our organization, then you enter into God's people. Então se você entrar na nossa organização, você passará a fazer parte do povo de Deus. Guys, here we see that God has no lost tribes. Gente, aqui a gente vê que Deus não tem nenhuma tribo perdida. He knows exactly where each one of the Jewish people are from these different tribes. É exatamente da onde são cada um dos judeus dessas tribos. But it's also interesting to note. Mas é também interessante saber that Joseph and Levi are mentioned in this list. Que José e Levi são mencionados nessa lista. But in the Old Testament listing of the tribes of Israel, they normally aren't. Mas na lista das tribos de Israel do Antigo Testamento, eles normalmente não são mencionados. But here they are because Dan and Ephraim are not mentioned. Mas aqui eles são mencionados porque Dan e Efraim não são mencionados. Now, for some of you, this might be information that you're thinking, who cares? Para alguns de vocês, isso pode ser informação que faz você pensar, ai, quem se importa? But one day, some of you guys are gonna go to seminary. Mas um dia, alguns de vocês vão fazer seminário. And you're gonna take a class on Revelation. E daí vocês vão ter aquelas aulas de Apocalipse. And you're gonna hear the professor talk about this. Aí vocês vão escutar o professor falando sobre isso. And you're gonna think, I know exactly what he's gonna say because I heard Pastor John tell me. E daí você vai pensar, eu sei exatamente o que ele vai falar porque eu escutei o Pastor John me falar. So you, right now, this might not make your life any better, but trust me, one day you'll be happy that I told you this. Então agora isso pode não fazer nada de bom para sua vida, mas um dia, confie em mim, você vai ficar feliz em saber disso. Like this bit of information. Esse tantinho de informação. If you're ever being chased by a crocodile, se você um dia for perseguido por um crocodilo, do not run in a straight line. Não corra em linha reta. It will catch you and eat you. Porque daí ele vai pegar você e vai te comer. But when you run, mas quando você correr, run crisscross, corra em zigue-zague. Because crocodiles have short legs and it can't get you that way. Porque eles têm as pernas curtinhas e eles não conseguem alcançar você correndo desse jeito. Right now you're thinking, who cares? Agora você está pensando, quem que se importa com isso? But one day you're being chased by a crocodile. Mas um dia quando você estiver sendo perseguido por um crocodilo, you are going to be very happy that you heard that tonight. Você vai ficar muito feliz de ter ouvido isso hoje. Right? So, here we go. Dan and Ephraim are not mentioned. Então, Dan e Efraim não são mencionados. And the best explanation is because they became idolatrous. E a melhor explicação é porque é pelo fato deles terem se tornado idólatras. And we read about that in the history of Israel, and therefore we see that God does not include them in the tribes of Israel here in Revelation 7. E a gente lê isso na história de Israel, então portanto a gente vê que Deus não os inclui aqui nessa lista dos escolhidos. But the good news is that when Jesus comes back, he's going to bring Dan and Ephraim back into the kingdom. He's going to show them grace, forgive them of their sins and give them property on earth. Mas a notícia boa é que quando Jesus voltar, ele colocará de novo Efraim e Dan de volta no reino e mostrará a graça para eles. So verses 1 through 8, God is going to save Jewish people. Então, dos versos 1 ao 8, Deus irá salvar o povo judeu. And then in verses 9 through 17, e daí nos versos 9 a 17, we learn that during this time of judgment that God's also going to save Gentiles. A gente aprende que durante esse momento de julgamento, Deus também irá salvar gentios. Gentiles are people that are not Jewish. Gentios são pessoas que não são judeus. Look at verses 9 and 10. Veja os versos 9 e 10.
Depois disso, olhei, e diante de mim estava uma grande multidão que ninguém podia contar, de todas as nações, tribos, povos e línguas, em pé, diante do trono e do Cordeiro, com vestes brancas e segurando palmas. Eles clamavam em alta voz: a salvação pertence ao nosso Deus, que se assenta no trono e ao Cordeiro. Você tem que tentar imaginar o quão empolgadas essas pessoas estão por estarem sendo salvas por Deus. You know, I have this picture and I just think it's so radical. E eu tenho essa foto e eu acho que é extremamente radical. Try to imagine walking into church and everyone's gone. Tente imaginar você entrando na igreja e todo mundo desapareceu. I mean, think about that. Pense sobre isso. Every week you hear the same message that everyone's listening to. Toda semana você ouve a mesma mensagem que todos os outros estão ouvindo. The message about the cross. A mensagem sobre a cruz. The message about the resurrection of Jesus. A mensagem sobre a ressurreição de Jesus. And every week the invitation is given: give your heart to Jesus and be saved. E toda noite o convite é dado: receba o seu coração, entregue o seu coração a Jesus e você será salvo. And there are lots of people that listen to that message and they think, well, you know, that's nice and that's really interesting. Tem muita gente que ouve essa mensagem e pensa: bom, isso é legal, é bem interessante. And they're content to be religious, but they don't go the next step in asking Jesus to be their savior. E eles se contentam em ser religiosos, mas eles não dão o próximo passo e pedem para que Jesus seja seu salvador. And guys, there's a lot of religious people that aren't going to heaven. E gente, tem muita gente religiosa que não está indo para o céu. And it's such a shocking thing to think that there are going to be people that may walk into Calvary one Sunday. E é um pensamento chocante você meditar na ideia de que essas pessoas um dia entrarão na Calvary. Because they've been watching on the news or listening on the radio the news that mysteriously thousands of people have disappeared off the face of the planet. Eles estão assistindo no noticiário, ouvindo no rádio a notícia de que milhares de pessoas desapareceram do planeta. And they want to know what's going on, so they come to church and no one's here. E eles querem saber o que está acontecendo, então eles vêm à igreja para descobrir, chegam aqui e não tem ninguém. Or some of you, or there's going to be some people that's going to, they're listening to this message right now. Maybe you're here tonight, or you're listening to it on the internet. E haverá algumas pessoas que estão ouvindo essa mensagem, talvez aqui agora hoje à noite ou na internet. And you're thinking rapture and people disappearing. How stupid! Está pensando arrebatamento, gente desaparecendo, que coisa absurda. What does that mean? That Calvary believes in the Easter Bunny? Isso quer dizer o quê? Que a Calvary acredita no coelhinho da Páscoa? And you just think rapture, what a stupid concept. E você está pensando arrebatamento, que conceito estúpido. And one day it's going to happen. E um dia isso vai acontecer. And you're going to be thinking, "Oh my gosh, what that crazy Asian guy was saying was true." E você vai pensar: "Meu Deus, o que aquele cara asiático louco estava falando era verdade." And then you guys come to church. E daí você vem para a igreja. Or you guys go on the internet. Ou então você vai para a internet. And you're going to try to find this exact message. E você vai tentar encontrar essa mensagem exatamente. And you're going to listen to this again. E daí você vai escutar essa mensagem de novo. And you're going to be sitting in your room thinking, "Oh my gosh, what next?" E você vai estar sentado na sua sala pensando: "Meu Deus, o que vai acontecer agora?" I'll tell you what's next. E eu vou te dizer o que vai acontecer. You give your heart to Jesus. Você deve entregar o seu coração para Jesus. But life isn't going to be easy. A vida não vai ser fácil. What we learn here in Revelation 7 is you're going to be hunted by the governments of the world. Porque a gente vai aprender aqui em Apocalipse 7 que você vai ser caçado pelos governos do mundo. And if they catch you, you will be imprisoned and persecuted. E se eles te encontrarem, você será aprisionado e perseguido. And in the end, you will be murdered for being a Christian. E no fim, você será assassinado por ser um cristão. But whatever you do not receive the mark on your right hand or on your forehead that is going to be issued by an antichrist. Mas seja lá o que você faça, não receba a marca na sua mão ou na sua testa, que será uma marca avaliada, balizada pelo anticristo. Because after 3.5 years, after the rapture, you're gonna see this political leader who the Bible calls the Antichrist issue that everyone has to receive a mark either on their right hand or their forehead. Porque depois de 3.5 anos de tribulação, você vai ver esse líder político que todos conhecerão como anticristo dizendo que haverá essa questão de que todos devem colocar essa marca na mão ou na testa. If you don't receive it, se você não receber, you cannot buy or sell.
Você não, oh, I'm sorry. You cannot buy anything, you can't Você sell não consegue anything. Comprar nem vender nada. And if you don't receive it, you will be arrested and executed. E se você não receber, você será preso e executado. But if you receive it, God says you will go to hell. Mas se você receber essa marca, Deus diz que você irá para o inferno. You can't say, well, you know, I received it, but my heart really didn't mean it. Você não pode dizer, ah, eu recebi, mas no meu coração eu não queria ter feito isso. Now, Revelation 16 says, if you receive this mark, you will go to hell. Apocalipse 16 diz, se você receber essa marca, você irá para o inferno. And God wants this to be so clear, he's going to even send angels warning people, do not take this mark. E Deus quer deixar isso tão claro que ele irá inclusive enviar anjos para avisar as pessoas, não recebam essa marca. If you're here after the rapture, this is what's next. Se você estiver aqui depois do arrebatamento, isso é o que vai acontecer depois. And that's why you've got to give your heart to Jesus now. E é por isso que você tem que entregar o seu coração para Jesus agora. But you know what the good news is? Mas sabe qual é a notícia boa? The rapture hasn't happened yet. O arrebatamento ainda não aconteceu. You give your heart to Jesus now and go to heaven before all this happens. Você entrega o seu coração para Jesus agora e vai para o céu antes de tudo isso acontecer. But in the midst of judgment, God is going to be saving millions of Gentiles. Mas no meio do julgamento, Deus estará salvando milhões de gentios. And here we learn six observations. E aqui a gente vê seis observações about the people that are going to be saved during the tribulation. Sobre o povo que será salvo durante a tribulação. Number one. Número um. I want you to notice how many there are. Eu quero que você perceba quantos são. John says there is a great multitude. João diz que era uma grande multidão. Which no one could number. Que ninguém podia contar. That means that there are going to be so many people saved during the time of tribulation, it will be a the greatest harvest in the history of evangelism. Isso quer dizer que haverá tantas pessoas sendo salvas durante o momento de tribulação que será a maior colheita na história de evangelismo. Number two, número 2. Notice where they come from. Perceba de onde eles vêm. All nations, tribes, people and tongues. De todas as nações, tribos, povos e línguas. God is going to reach every location. Deus irá alcançar toda a localização. And he is going to save a people group. E ele irá salvar um grupo de pessoas. From every location. De todas as localidades. That's exciting. Isso é empolgante. Number three. Número 3. Notice where they are. Perceba onde eles estão. They're standing before the throne and before the Lamb. Estão em pé diante do trono e do Cordeiro. This speaks of the presence of God. E isso fala da presença de Deus. And we're going to learn later that the way they get there is through martyrdom. E a gente vai aprender mais tarde que a maneira como eles chegam até lá é sendo mártires. In Revelation chapter 20 we read that every one of these Christians during the tribulation, em Apocalipse capítulo 20 a gente aprende que todos esses cristãos durante a tribulação, they're going to be executed through decapitation. Eles serão executados através da decapitação. I'll tell you what, it is better to die for Jesus on earth than to go to hell without him. E eu te digo, é melhor morrer por Jesus na terra do que ir para o inferno sem ele. Number four. Número 4. Notice what they're wearing. Perceba como eles estão vestidos. We see they're clothed with white robes. Vemos que eles estão vestidos com vestes brancas. This speaks of the righteousness of Christ. Isso fala da retidão e justiça de Cristo. They are saved the same way we're saved. Eles são salvos da mesma forma como nós fomos salvos. Not by our works. Não através das obras. Not by our religion. Não através da religião. But on the basis of the finished work of Jesus on the cross. Mas com base na obra consumada de Jesus na cruz. And his righteousness is going to be given to them. E a justiça de Jesus será dada a eles. Revelation 7:14 says. Apocalipse 7:14 diz. That they washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Que eles lavaram as suas vestes e as alvejaram no sangue do Cordeiro. They are clean only because of Jesus. Eles são limpos apenas por causa de Jesus. Number five. Número 5. Notice what they're holding. Perceba o que eles estão segurando. They've got palm branches in their hands. Eles têm folhas de palmeiras nas suas mãos. In the Bible, palm branches, it speaks of joy and deliverance. E na Bíblia, folhas de palmeiras fala de alegria e libertação. And we all
think about when Jesus rode into Jerusalem and how the Jews were waving palm branches. E a gente pensa sobre quando Jesus entrou em Jerusalém montando o burro, que todos abanavam essas folhas de palmeira. They were celebrating the salvation of Christ. E eles estavam celebrando a salvação de Cristo. And number six. Número 6. Notice what they're doing. Percebam o que eles estão fazendo. They're crying out with a loud voice. Eles estão clamando em alta voz. And they're saying salvation belongs to our God who sits on the throne and to the Lamb. E eles estão dizendo, a salvação pertence ao nosso Deus que se assenta no trono e ao Cordeiro. You know what that is? Sabe o que é isso? It's worship. Adoração. You know, we learned when we were in Revelation 4. A gente aprendeu quando a gente estava em Apocalipse 4. It is impossible to experience salvation that does and not follow it up with worship. É impossível você experimentar salvação que não é seguida de adoração. If you're not a worshiper, se você não é um adorador, then you don't understand salvation. Então você não entende salvação. Or you're not saved. Ou você não é salvo. Every person who really is saved and understands salvation, they worship. Todo aquele que realmente é salvo e entende salvação adora. And that's what these Gentile tribulation saints are doing. E é isso que esses santos da tribulação gentios estão fazendo. Look at verses 11 and 12. Veja os versos 11 e 12. Todos os anjos estavam em pé ao redor do trono, dos anciãos e dos quatro seres viventes. Eles se prostraram com o rosto em terra diante do trono e adoraram a Deus, dizendo: Amém. Louvor e glória, sabedoria, ação de graças, honra, poder e força sejam ao nosso Deus para todo o sempre. Amém. It's so cool that the angels in heaven are rejoicing because these guys were saved out of tribulation. E é tão legal porque os anjos no céu estão se alegrando porque esses caras foram salvos da tribulação. Remember how Jesus said that the angels of heaven, they have a party over one sinner that turns to Christ. E lembre-se como Jesus disse que os anjos no céu festejavam quando uma alma era salva para Cristo. Not only are the angels celebrating, but God himself celebrates at the salvation of sinners. E não apenas os anjos celebram, mas Deus em si celebra quando uma pessoa é salva. And so here heaven is rejoicing along with these tribulation saints. Então aqui o céu está se deleitando junto com esses santos da tribulação. And they're celebrating the salvation of God. E eles estão celebrando a salvação de Deus. Verses 13 and 14. Versos 13 e 14. Então um dos anciãos me perguntou: Quem são estes que estão vestidos de branco e de onde vieram? Respondi: Senhor, tu o sabes. E ele disse: Estes são os que vieram da grande tribulação e lavaram as suas vestes e as alvejaram no sangue do Cordeiro. Now these verses are important for us to understand who these people are. Esses versos são importantes para que a gente entenda quem são essas pessoas. Who are these? Quem são eles? Well, number one, they cannot be the Old Testament saints. Número um, eles não podem ser os santos do Antigo Testamento. John didn't recognize them. Porque João não os reconheceu. On the mountain of transfiguration, he recognized Moses and Elijah. No monte da transfiguração, ele reconheceu Moisés e Elias. But he didn't recognize these guys. Mas ele não reconheceu esses caras aqui. Who are these? Quem são eles? Well, they cannot be the church. Eles também não podem ser a igreja. Because John didn't recognize them. Porque a igreja também, porque João também não os reconheceu. He recognized the church in heaven in Revelation 5. Ele reconheceu a igreja no céu em Apocalipse 5. But he didn't recognize these guys. Mas ele não reconheceu esses caras aqui. Because these are people who are going to be converted to Christ in the future. Porque essas são pessoas que serão convertidas a Cristo no futuro. This group of people are called tribulation saints. Esse grupo de pessoas é chamado de os santos da tribulação. They are distinct from the church. Eles são distintos da igreja. According to the Bible, de acordo com a Bíblia, the church that is raptured. A igreja que é arrebatada. That means those that have died before the rapture and are living during the rapture. Isso quer dizer aqueles que morreram antes do arrebatamento e estão vivendo durante o arrebatamento. When Jesus comes back, we are going to rule and reign with Christ on the earth. Quando Jesus voltar, nós iremos reinar e governar com Cristo na terra. But these people who convert to Christ in the tribulation, they're not going to rule and reign. Mas essas pessoas que se converteram a Cristo durante a tribulação não irão reinar e governar. These people are going to be the servants in the kingdom. Eles serão os servos no reino. Well, I'll tell you what, they will be happy servants. E eu te digo, eles serão servos felizes. They will be happy. Eles serão felizes. But they're not going to rule and reign. Mas eles não irão reinar e governar. All right? So that is the distinction between the church and the tribulation saints. Então essa é a distinção entre a igreja e os santos da tribulação. Verse 15. Verso 15.
Por isso, eles estão diante do trono de Deus e o servem dia e noite em seu santuário. E aquele que está sentado no trono estenderá sobre eles o seu tabernáculo. So here we see that these guys are very happy. Então aqui nós vemos que esses caras estão muito felizes. That no longer are they on earth experiencing God's judgment, que eles já não estão mais na terra experimentando, passando pelo julgamento de Deus. But now they're celebrating in the presence of God. Mas agora eles estão celebrando na presença de Deus. And this is so good for us to keep in mind, because as we get into chapter 8 next week, things just get really intense. E é muito importante que a gente mantenha isso em mente, porque ao chegarmos na semana que vem no capítulo 8, as coisas vão ficar bastante intensas. Chapter 9 will really freak you out. E o capítulo 9 vai deixar você apavorado. Because everything Hollywood has been telling us about all these crazy demonic creatures on earth. Porque tudo que Hollywood tem falado pra gente sobre essas criaturas demoníacas loucas na Terra. Gosh, I'll tell you what, Hollywood doesn't know anything. E eu digo, Hollywood não sabe nada. When we get to Revelation 9, it's really going to freak you out. Quando a gente chegar em Apocalipse 9, você vai ficar apavorado mesmo. It is going to make the movie The Exorcist. Vai fazer aquele filme O Exorcista. Like a children's movie. Parecer um filminho de criança. Guys, it's gonna be bad. Vai ser muito ruim. It's gonna be really bad on earth. Vai ser muito ruim na Terra. That's why you give your heart to Jesus now. Então é por isso que você devia dar o seu coração para Jesus agora. So that when Jesus comes back for his church, you go. Para que quando Jesus voltar para sua igreja, você possa ir com ele. And I go. E eu posso ir. And by the way, if you're thinking, gosh, I wasn't here when you taught about the rapture, I don't know what this is. Well, go online, go to Revelation 4 and learn about it. E por falar nisso, se você estiver pensando, nossa, mas eu não estava aqui quando ele falou sobre o arrebatamento, o que, que é isso? Vá no site da igreja e você vai poder escutar. But these guys are going to be happy because they don't have to be on earth anymore. Mas esses caras estarão felizes porque eles já não precisam mais estar na Terra. And we see that in verses 16 and 17. E a gente vê isso nos versos 16 e 17. Nunca mais terão fome, nunca mais terão sede. Não os afligirá o sol, nem qualquer calor abrasador. Pois o cordeiro que está no centro do trono será o seu pastor. Ele os guiará às fontes de água viva. E Deus enxugará dos seus olhos toda a lágrima. Então, na Terra, porque agora eles são seguidores de Jesus, they're living in hunger, eles estão vivendo em fome, living in thirst, com sede. And they're also experiencing the cosmic judgments. E eles também estão experimentando esses julgamentos cósmicos. Such as the striking of the sun. Assim como a força, o calor extremo do sol. You got to understand. Later, we're going to learn in Revelation. Você tem que entender que mais tarde a gente vai aprender em Apocalipse. That God's going to do something to this ozone layer. Que Deus irá fazer alguma coisa com a camada de ozônio. We have an ozone layer around the planet that protects us from all the harmful radiation of the sun. A gente tem essa camada de ozônio ao redor da Terra que nos protege de todos os danos que o sol pode causar. But during the tribulation, God is going to intensify the heat of the sun for a period of time. Mas durante a tribulação, Deus irá intensificar o calor do céu por um período de tempo. And Revelation tells us that the radiation of the sun will literally begin to burn human flesh. E a Apocalipse nos diz que literalmente a radiação do céu irá queimar a carne. I mean, this is going to be bad. Isso será muito ruim. And I don't care how much suntan lotion you put on. E não importa o quanto de protetor solar você vai usar. You're going to burn. Você vai se queimar. And these people, they were experiencing the intensity of the sun. E essas pessoas estavam experimentando essa intensidade solar. The heat. O calor. And tears. E lágrimas. But no more. Mas agora não mais. They died for Jesus. Eles morreram por Jesus. And now there is rest. E agora há descanso. They're in the presence of the Lamb. Eles estão na presença do Cordeiro. On earth, they were dealing with the presence of the Antichrist. Na Terra, eles estavam lidando com a presença do Anticristo. And they're refusing to follow the leadership of the Antichrist. E eles estavam se recusando a seguir a liderança do Anticristo. But in heaven, they're following the leadership of the Lamb. Mas no céu, eles estão seguindo a liderança do Cordeiro. And the Lamb is going to lead them to the living fountains of water. E o Cordeiro irá levá-los até às fontes vivas de água. And the good news? E as notícias boas? God's going to save a whole bunch of people during the time of judgment. Deus irá salvar um monte de gente durante ao tempo de julgamento. The better news? As notícias melhores ainda? If you're not a Christian, you're hearing it right now, and you can become a Christian before
all this happens. Se você não é cristão e você está ouvindo isso agora, você pode se tornar um cristão antes de que isso aconteça. But again, if you think that what I'm saying is really stupid, mas de novo, se você acha que o que eu estou falando é realmente muito, muito estúpido, and then one day you wake up, or one day you hear on the news that thousands of people have mysteriously disappeared, e daí um dia você acorda e você vê e você escuta que milhares de pessoas desapareceram, then I hope you can remember. E eu espero que você, nessa hora, possa se lembrar to go online and download all these messages. Entrar na internet e baixar todas essas mensagens. Because I guarantee you, in a short time, the government is going to say these messages can't stay online. Porque eu te garanto que, num período muito curto de tempo, o governo irá dizer essas mensagens não podem mais ficar online. And you study Revelation. E você deve estudar Apocalipse. And you give your heart to Jesus. E entregar o seu coração para Jesus. And whatever you do, e seja lá o que você fizer, do not follow the Antichrist. Não siga o Anticristo. And do not take his mark. E não receba a marca dele. And we're going to keep learning about all this as we study through the book of Revelation. And so you'll have a better understanding of what's going to happen in the future. E a gente vai continuar aprendendo sobre tudo isso conforme a gente avança no livro de Apocalipse, e você vai ter um entendimento melhor sobre o futuro. And next week, Lord willing, we are going to get into the seven trumpet judgments. E semana que vem, se Deus quiser, a gente vai chegar nos julgamentos das sete trombetas. So come with your Bibles. Então venha com as suas Bíblias. And you gotta buckle your seat belts. E você vai ter que apertar o seu cinto. Because it gets radical. Porque vai ficar bem radical. But gosh, how glorious that God is a saving God. Mas puxa, que glorioso saber que Deus é um Deus salvador. God doesn't want people to go to hell. Deus não quer que as pessoas vão para o inferno. That's why he sent Jesus. É por isso que ele enviou Jesus. He did all the work. Ele fez todo o trabalho. Died on the cross. Morreu na cruz. Rose again from the dead. Ressuscitou dos mortos. And he says, if you want to go to heaven, all you have to do is believe. E ele disse, se você quer ir para o céu, tudo que você tem que fazer é acreditar. He doesn't talk about church membership. Ele não fala de ser membro numa igreja. He doesn't talk about reading your Bible or praying. Ele não fala de ler sua Bíblia ou orar. All that stuff comes later. Tudo isso vem depois. All that stuff is about growing up. Tudo isso está relacionado com crescimento. But going to heaven, mas ir para o céu, you just trust in Jesus as your one and only Savior. Você só confia em Jesus como seu único e suficiente Salvador. That's it. É só isso. He did the work. Ele fez o trabalho. What is keeping you from giving your heart to Christ? O que está impedindo você de entregar o seu coração para Cristo? Let's pray. Vamos orar. Father, thank you for Revelation 7. Pai, muito obrigada por Apocalipse 7. How glorious it is to know that during the tribulation you're going to be saving people. Como é glorioso saber que durante a tribulação o Senhor salvará pessoas. And what's really exciting is that you're also saving people now. E o que é mais empolgante é que o Senhor também está salvando pessoas agora. And Lord, I want to ask you to also save people tonight that may be here that they don't have a personal relationship with you. E Senhor, eu quero te pedir que também esteja salvando pessoas aqui hoje à noite que talvez não tenham um relacionamento com o Senhor. I pray that people would be convinced of their sinfulness and their need for salvation. Eu oro para que as pessoas sejam convencidas da sua pecaminosidade, da sua necessidade de salvação. So, while your heads are bowed and your eyes are closed. Então, enquanto vocês estão com a cabeça baixa e os olhos fechados. And just because I also know that there are people that listen to this on the internet. E também porque eu sei que tem pessoas que escutam isso na internet. I'm just going to lead you in a prayer. Eu vou só guiar vocês em oração. And if you're not a Christian tonight, e se você não é cristão hoje à noite, and you wanna be, e você quer ser, you know you have to be, você sabe que você tem que ser, then I just want you to pray this with me. Então eu quero que você ore isso comigo. And just mean it from your heart. E faça isso de coração. And God's gonna hear you and he's gonna save you. E Deus vai te ouvir e vai te salvar. I mean, these are not just some kind of a magic formula. Isso não é um tipo de fórmula mágica. You know, I mean, these words are going to mean nothing to you if your heart doesn't mean it. Essas palavras não vão ter significado algum para você se você não fizer isso de coração. And God's not going to listen to it if your heart doesn't mean it. E Deus não vai te ouvir se você não fizer de coração. But in your heart, you know that you need to be a Christian. Mas no seu coração você sabe que você tem que ser cristão. Then you pray this right now. Então ore isso agora comigo. Pray, Lord Jesus. Ore, Senhor Jesus. I believe that you are God. Eu creio que o Senhor é Deus. I believe that you died and rose again from the dead for me. Eu creio que o Senhor morreu e ressuscitou dos mortos por mim. I agree with you that I'm a sinner. Eu concordo contigo no fato de que eu sou pecador.
And I ask you to forgive me of all my sins. E eu peço que me perdoes de todos os meus pecados. Please come into my life. Por favor, venha, entre na minha vida. Be my savior. Seja meu salvador. And help me to obey you. E me ajude a te obedecer. And empower me with your spirit. E me capacite através do seu espírito. To live for you every day. Para viver para o Senhor todos os dias. Father, I pray for everyone that's prayed that. Sim, Pai, eu oro para todos aqueles que acabaram de orar, é isso que eu falei. I pray now that you would do that work of sanctification in them. Eu oro para que agora o Senhor faça, execute essa obra de santificação em cada um deles. And I pray that you would help them every day to follow Jesus. E eu oro para que o Senhor os ajude a todos os dias seguir Jesus. We thank you for this church. Nós te agradecemos por essa igreja. And for your word. E pela sua palavra. And we pray that you would give us a great week. E eu oro para que o Senhor nos dê uma excelente semana. A week in which we can honor and glorify you with our whole lives. Uma semana na qual nós possamos honrar e te glorificar com toda a nossa vida. And we pray these things in the name of Jesus. E nós oramos essas coisas em nome de Jesus. Amen. Amém.